Olá, meninas! Bom dia, boa tarde, boa noite. Já estava com saudade de vocês. Não reparem o cabelo como está, mas eu descobri, meninas, um produtinho que custou R$ 12. Um produto que custou R$ 12 e que fez milagres. E ele está aqui no meu cabelo, por isso que ele está assim do jeito que vocês estão vendo. E eu ainda não matizei o cabelo. Mas hoje eu vim falar sobre outra coisa com vocês. Mas antes eu vou pedir para vocês não se esquecerem de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele like. Bom? Para vocês continuarem me ajudando aí, me dando essa força que vocês estão me dando. A gente já está chegando a quase 500 inscritos. E eu estou muito, muito feliz por isso. Né? Então vamos ao que interessa? Vamos lá. Hoje eu vim falar sobre o azul de metileno. Deixa eu ver se eu consigo focar, porque ele só foca quando ele quer. E, pelo visto, ele não quer. Azul de metileno, ele não quer focar. Foque em mim, ele não quer focar. Então, vim falar sobre o azul de metileno. Que é o azul de metileno? Nada mais é que uma solução antisséptica para uso pediátrico e adulto. Apesar de existir também. O azul de metileno para tomada, gente, existe. Existe, ele faz muito bem para a saúde, para diversas doenças também. Faz muito bem para a memória também, tá? Então não existe só esse aqui para machucadinho, não, tá bom? Esse daqui é praticamente uma violeta genciana. Ele também contém álcool etílico, tá? Mas vocês sabem que eu não concordo em usar produtos como a violeta genciana e. Como o azul de metileno. Muitas meninas usam também para misturar aí na máscara. Para poder tirar o laranja do cabelo. Já que ele é azul. E a cor que neutraliza o laranja é o azul. E nada mais barato que o azul de metileno. Aqui na minha cidade custou R$ 2,90 o frasquinho. Olha, de longe o bicho tá focando. Tá fazendo raiva em mim. É para implicar comigo, ó. O que ele faz. E as meninas usam muito na máscara. Eu não concordo. Eu já falei pra vocês: tem álcool. E não adianta falar. Eu vou repetir de novo. Tá chato, tá, fica, né? Repetitivo. Mas não sei, acho que as pessoas não entendem. O álcool tá na fórmula. Não adianta você falar que você vai deixar 50 dias, 1.000 dias aberto, que vai ser o álcool. Não, meninas, não vai. Vai evaporar uma grande parte? Vai sim. Mas não vai sair tudo, pois tá na fórmula. Então, pra tirar da fórmula, somente com decantação. Então, esse vídeo é muito rapidinho. Que eu vim mostrar. Peraí. Vim mostrar e falar um pouquinho sobre o azul de metileno. Não acho legal usar no cabelo, tá? Não concordo, não acho legal usar no cabelo. Mas muitas meninas usam assim como elas usam a violeta genciana para matizar, para tirar o amarelo. Muitas usam isso daqui. R$ 2,90. Você consegue tirar o laranja do seu cabelo e quebrá-lo consequentemente, né? Devido ao álcool e também resseca o cabelo. Mas como? Por quê? Mas Lid, você fala tanto. Você fala tanto da violeta genciana que não gosta, que não usa, porque faz mal pro cabelo. Você tá falando do azul de metileno? Você vai usar o azul de metileno? Você vai pintar seu cabelo de azul? Será? Eu vou pedir para vocês. Ficarem ligadinhas aí e aguardar o próximo vídeo. Que vem, ó, uma novidade. Na verdade, uma novidade e uma transformação. Vamos ver qual que é. Tá, meninas? Então eu aguardo vocês. Não esqueça de ativar o sininho, deixar o seu like. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixar aqui embaixo nos comentários para mim. Que eu respondo vocês com todo amor e carinho, tá? Um beijo e até daqui a pouco, meninas.